Vamos dividir essa etapa de profecias
sobre a lei que nós vivemos, a lei que permanece, a lei que passou, e vamos ver o que se trata dentro desse futuro.
desse testamento e seria para ver nosso pecado. É conhecido como a lei do sacrifício. E da cerimônia que ele tinha para a cerimônia. A terceira lei é a lei judicial, dividida em três estatutos. Bem, vamos ver aqui no madeiro, aqui parou. Qual foi que parou dessas três? Durante todos o testamento antigo. Esse primeiro vem aqui, aberto com o sangue do cordeiro e animais. Apontando aqui, quando ele foi contido a fundação do mundo, que tinha o pecado do mundo, e que abriu o rio para desatar os 700. Os 700. Aqui abre o Novo Testamento. Agora preste bem atenção na abertura do Novo Testamento. Na abertura do Novo Testamento, quem abriu foi o Messias, em forma de cordeiro, ele foi o cordeiro pascual. Abriu esse testamento que vem apontando pelo cordeiro do peixe, a hora, o dia da fertilização, o momento, tudo. Tudo que bom, que a Davi da cerimônia, ele fazia o seu escolher. Um que levava a enfermidade, a maldição, e o outro que ele punha e abrindo, representando esse cordeiro aqui que era Messias, que abriu aqui o Novo Testamento. Nós estamos tomando um período calendário, tudo, estamos no ano 5780. Depois nós vamos fazer um outro estudo mostrando o ano, quantos anos já tem a nova lei do Novo Testamento e quantos anos passou, quantos séculos passou. O Antigo Testamento. Aqui a abertura do Novo Testamento. A abertura do Novo Testamento pelo Messias. A nova aliança aberta pelo sangue do Messias. E as leis permanecem. Qual? Vamos ver agora. Preste bem atenção. Agora tem um quatro olhos aqui, agora as coisas vão. Aqui, ó. Na abertura do Novo Testamento, está aqui, ó. Além dos 10 mandamentos, ela passou no madeiro. Continua assim ou não? Para mostrar. Ela vem durante todo o Antigo Testamento, chegou no madeiro. Ela passou, essa vez passou para o Novo Testamento. Ela passou para o Novo Testamento. Ela não pegou. Passou aqui, ó, pelo Antigo Testamento, entrou no Novo. Vamos ver aqui. A lei moral dos 10 mandamentos, ela veio, permanece. No meio, quero dar uma coisa para vocês, muito importante. Na antiga aliança, no Antigo Testamento, a lei moral era de um lado direito, a lei judicial era do lado esquerdo.
O sacrifício que ela ia ser morta, do sacrifício, ela baixava o papel dos pecados, que abriu o Antigo Testamento, ela passava pelo meio. Ela sempre passou pelo meio, porque esse sacrifício era bom. A de cima, para a direita, exatamente, mostrava o pecado. E era o sacrifício para o perdão dos pecados. A que fica à esquerda, eu fico no meio, que fica à esquerda, representava as fases, ela representava as normas a respeito de comidas e bebidas que pode beber, que pode comer, e outras coisas que também ela mostrava quanta gente falhava diante do Criador, os seus preceitos, os seus estatutos, que ela traz as festas, as eternas, sempre festa, ela traz muitas coisas que eu não posso perder muito tempo, não ia explicar. São normas, normas, normas. Então, está bastante. Ela também passou pelo madeiro, dividido em duas, e preceito e estatuto. E essa do meio, que foi aberta com o Antigo Testamento, que se vira para o perdão dos pecados, ela ficou aqui. O Messias cumpriu. Cumpriu, porque nele foi cumprido. Ela ficou aqui, ó, no madeiro. Aqui passou, aqui, ó, pelo madeiro. Passou para o Novo Testamento, para a Nova Aliança. Os 10 mandamentos, ele veio como chama de fogo, passou pelo madeiro e continua em todo o tempo que haver o Novo Testamento. A lei judiciária dividida no estatuto, no preceito estatuto, continua, ela passou também pelo madeiro e continua em toda a nova aliança. Agora vamos aqui ver a do meio. A do meio ficou aqui no Messias. Agora, do madeiro para cá, a do meio, como foi que ficou? Você sabe como ficou? Vou lhe mostrar. Esta cerimônia do sacrifício de animais que ficou aqui no madeiro, você também lá, que foi aberto aqui no Antigo Testamento e o novo foi aberto aqui. Então quem tem que andar no meio agora é o sacrifício do Messias. Agora, o do Messias dava início aqui no ano. Começou no ano 34 da era comum, começou a andar esse sacrifício que há 14 anos em diante, até terminar o tempo venido. Aquilo que estava no meio, que era a vez da cerimônia, o sacrifício de animais, passou agora aqui ser seu fim, ser encerrado, o Messias cumpriu. E agora, vou lhe mostrar o que ficou no meio. A lei que ficou no meio, substituindo essa daqui, a cerimônia de sacrifícios de animais, que foi a primeira, passou, que
agora faça a lei do sacrifício do Messias pela graça. Você está me entendendo? Você está entendendo agora? Aqui, ó. Ela marcha no meio. O desmandamento acusa os nossos pecados. Ela passa no meio para o sacrifício atingir os nossos pecados, pedimos perdão. E a da esquerda, que é aqui embaixo, além do judiciário, se divide em presidente, estatuto, também permanece junto do desmandamento em si. Essa, o desmandamento, é o nosso espelho que diz quando a gente peca. Essa linguagem é quando a gente falha nas instituições, nos preceitos que o Criador determinou. Isso foi explicado há tempo. E além do sacrifício do Messias pela graça, ela agora passa a substituir, nesse testamento novo, toda a sua trajetória, além do sacrifício do Messias pela graça. Viu que além do sacrifício permanece, mas na nova aliança e o novo testamento, ele abriu aqui, ela vai no meio. Aqui, ó. A lei do sacrifício continua o sacrifício. Agora é dos sacrifícios. Agora é do sacrifício do autor, o Messias. Pela graça. Por que o sacrifício? Vivendo no tempo da graça. Porque graça, o favor imerecido, ela merecia. E o segundo ele, porque você, nem eu, e ninguém pagou ao Messias de estar pagando quando vai ter perdão ou sacrifício um animal. Não está pagando. Por quê? Porque nessa lei da segunda, o animal era a ovelha, o pobre, que fosse dirigido para o perdão dos pecados. Aqui não. Ele fez um só sacrifício pela graça, que é a lei da liberdade, que é do desmandamento, e passa direto. Esse sacrifício, ele continua. E a penalidade, a maldição que existia, quando eu falar da maldição, era a penalidade. Depois que isso vem sair direito. Penalidade, e outras coisas básicas que depois nós vamos explicar. Um outro dia, outro estudo. Então aqui, ó, permanece. Agora você só quer o desmandamento, transita ali, iniciar. Agora não acontece mais nada, né, queridos? Porque ele está no tempo da oportunidade, está no tempo que é o tempo praticamente da chance, da oportunidade. Só que se a pessoa abusar, esse sacrifício aqui perde o valor. A vida da pessoa aqui continua a pecar. Chega uma hora que perde o valor. E a sentença que tinha na lei da cerimônia? Dessa aqui não tem. Não tem agora. Mas foi adiada para o final, para o dia da vida dele. O dia da vida dele, essa penalidade, ela surge para o castigo dos transgressores. Mas não importa agora nós dizer, porque a situação aqui é explicar os amados. A penalidade, todo mundo sabe que nós estamos sendo julgados. Estamos sendo julgados dia e noite, diante do tribunal de
E os 10 mandamentos. Terminou o milênio.
seja aqui no milênio. Tem uma magia do amor. O texto vou entrar nisso. Aqui, a lei judiciária, estatuto e preceito, acaba. E aí, acaba também essa lei do milênio. Fica só o 10 mandamento. O 10 mandamento passa do milênio e vai habitar nos céus. E nos céus permanece os 10 mandamentos. Duas coisas que o Criador fez, que ele vai conservar nos céus, uma nos céus, que é o 10 mandamento, e o outro na nova terra, que é o outro. Há duas coisas que ele fez, com o dedo, 10 mandamento, e com suas mãos, aquele menino, permanece só 10 mandamentos, e aqui tudo acaba. Aqui serve tudo em relação a testamentos e tudo que foi explicado. Termina aqui. No final do milênio, nos céus, dando na nova terra, sem nada disso mais, só com 10 mandamentos, porque ele é a linha eterna do milênio. Que o eterno abençoe a todos. Shalom.